Presidente, na semana passada, eu e o deputado Rodrigo Amorim protocolizamos dois projetos que tratam da retomada segura do futebol. Ontem me ligou um jornalista do Globo Esporte. Eu expliquei para ele que o projeto não se tratava de uma retomada imediata, até porque este parlamento, tenho certeza, tem a responsabilidade de não fazê-lo sem que a gente tenha a recomendação dos primeiros passos de retomada dessa pós-pandemia. A gente que tem colaborado tanto para combater esse vírus, essa praga que assolou o mundo inteiro, eu não quero deixar que uma proposta de nossa autoria dê o entendimento errado com relação a essa Assembleia Legislativa. Eu só quero deixar muito claro, presidente, que o projeto em nenhum momento diz que amanhã vai ter jogo no Maracanã, mas que sim, a gente não pode se furtar, e esse é o nosso trabalho enquanto legisladores, de planejar o futuro, sobretudo as mais sensíveis atividades, como é o caso do futebol, que por si vive de aglomerações, e a gente sabe que o mundo pós-pandemia não vai admitir isso durante um bom tempo. Então eu queria serenizar os deputados, inclusive alguns que me ligaram, com relação à nossa intenção. Nossa intenção é discutir, é debater inclusive o momento apropriado para essa retomada acontecer, e a gente não vai deixar que nenhuma leviandade de matéria jornalística que está sem pauta ponha o trabalho seríssimo que a Assembleia, que particularmente também o nosso mandato, tem buscado contribuir no combate a essa pandemia. Pedir a Vossa Excelência, então, que a gente daqui a 15, 20 dias possa marcar uma audiência pública sobre o tema, presidente. Ok. Quando Vossa Excelência decidir,